Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais esse vídeo do canal. Eu sou Everton Pires e hoje nós vamos falar de Excel, função PROC V com função escolher. Uma vai facilitar a outra. Será que dá para fazer isso? Dá sim, eu vou passar uma dica bem especial nesse vídeo. Fica até o fim, vai na descrição para acessar o nosso site, conhecer cursos, planilhas, modelos, downloads que a gente oferece grátis e bora pra tela! Nesse vídeo eu vou mostrar como facilitar a vida da função PROC V utilizando a função escolher. Essa é de fato uma dica especial. Everton, qual o nível dessa aula, desse assunto? Eu diria que é avançado, porque nós vamos utilizar duas funções que complicam a vida de algumas pessoas. Não são difíceis, mas até entrar na V ali demora um pouco e nós vamos concatenar duas funções. Então é um assunto que para muitas pessoas não é tão simples. Então vamos colocar ali intermediário para avançado. Mas se você praticar, vai sair fácil, eu garanto. Eu sempre falo que nós temos dois tipos de PROC-V: a PROC-V fixa e a PROC-V móvel, não é assim? A PROC-V fixa é aquela que você vai fazer a fórmula num local, ela vai fazer uma determinada busca, mas não vai sair dali. Então é a mais fácil que tem, você não precisa se preocupar com referências, é muito tranquilo. Mas em alguns casos, como esse que eu vou mostrar aqui, você tem uma tabela e precisa buscar os dados para essa tabela de uma outra tabela em um outro local. Nesse caso aqui eu posicionei uma embaixo da outra para ficar fácil, mas no dia a dia não é assim, né? Elas estão em outra pasta, outra planilha, em outro local, e aí você tem que entender bem de referências. Quando você precisa de uma PROC V como essa, uma PROC V móvel, tem algumas questões. Você precisa dar a posição da coluna na hora de colar a forma. E você precisa saber fixar as referências. O que acontece no dia a dia é que quando você vai ficando melhor no Excel, vai ficando prático, você quer ficar mais produtivo. Então você aprende a criar uma numeração para as colunas. Então eu vou falar sobre isso na função mais básica e vou falar como utilizar essa numeração com a função escolher, que é o objetivo desse vídeo. Mas eu tenho que explicar algumas outras coisas para você entender o contexto. Por que a gente está criando aqui essa linha com essa numeração? Acontece que, quando você faz uma PROC V normal, igual PROC V, eu vou mostrar para você a problemática. Ele vai pedir o valor procurado, no caso aqui é o vendedor, depois a matriz tabela, que é a matriz onde eu vou procurar o meu dado, não é isso? Então você seleciona até o final dessa matriz ou até a coluna onde você quer o resultado. Geralmente eu ponho até o final, depende do caso. Ponto e vírgula. Nesse momento aqui, deixa eu aumentar um pouco. A fórmula pede para você o número índice coluna. Quando você trabalha na procv de forma básica, você vai dar um número aí. Eu quero a coluna 2. Por que coluna 2? Deixa eu mostrar para você. Vou pegar umas bolinhas aqui, ó. Quando eu encontrar o resultado na minha matriz tabela, eu quero o resultado da coluna 1, um, 2. Por isso eu tenho que entregar na procv um número índice coluna. Eu quero o resultado da coluna 2, entendeu? Quando você está fazendo de forma básica, você vem aqui e simplesmente digita o 2.0 porque o zero, porque eu quero uma busca exata, não é Isso? Fecho parênteses, vai funcionar. Olha lá. Eu trouxe o resultado de baixo para a tabela de cima, funcionou. Qual que é a problemática aqui? Eu digitei o número da coluna manualmente. Então, se eu for colar para as outras células, eu vou precisar fazer isso para arrastar todos os dados? Eu vou ter somente a coluna 2, porque eu digitei a coluna 2. Entendeu a problemática? A primeira coisa que a gente aprende é criar uma numeração em algum local aí da sua planilha. Olha ela aqui ó, numeração 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Por que essa numeração? O que significa? A numeração em relação às colunas onde você vai trabalhar na matriz tabela. Deixa eu pegar minhas bolinhas de novo ó. Quando eu selecionar a matriz tabela e for procurar, quantas colunas ela tem? Ó. Qual coluna eu vou trazer no meu resultado? Coluna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, tá vendo? Então não é relacionado ao mês, isso aqui é o número de coluna, entenda bem. E ele vai estar tá relacionado com esse suporte que você vai fazer aqui em cima, ó. ou embaixo, ou escondido, onde você quiser. Então você vai fazer um suporte que seja relacionado à numeração das colunas da sua matriz tabela. Agora que você sabe isso, você poderia fazer o quê? Ao invés de digitar o 2, eu posso fazer referenciar aqui, né? Eu já cansei de mostrar isso, ó, referenciar o 2 aqui. Aí, claro, dou Enter, vai funcionar também porque está referenciado, mas aí eu preciso fazer o quê? Eu preciso fixar corretamente as referências, né? Como que eu faço isso? Eu dou F2, quando eu pressiono F2, eu enxergo por cores aqui, ó. Fica mais fácil, tá vendo? C32. Quando eu copiar, colar fórmulas, ela pode só descer linhas, mas não pode andar colunas. Então eu vou pressionar uma, duas, três vezes. Referência mista com coluna fixa. E minha matriz tabela? Minha matriz tabela é sempre fixa, né, gente? Uma vez o F4, referência absoluta. Quando você copiar, colar fórmulas, ela não vai para lugar nenhum. E a D30, gente? D30, exatamente aqui, a nossa referência, né? Ela só pode andar linhas, mas não pode andar colunas. Olha que assunto interessante. Que referência ela tem? Uma, duas vezes o F4. Referência mista com linha fixa. Ela pode andar colunas, mas não pode descer linhas. Interessante, não é? Agora eu posso dar o um enter. Vai funcionar desse jeito aqui? Vai também. Ó. É uma das formas de fazer. Eu posso copiar e colar de olhos fechados. Eu sei que vai dar certo essa transposição de dados de baixo. Para cima, ou se fosse de uma planilha para outra, ou se fosse de uma pasta para outra. Falando sobre tudo isso, eu vou apagar novamente e vou falar que dá para fazer isso também com a função escolher. Para esse caso aqui, vai ficar bem parecido com o suporte que eu acabei de mostrar, mas é legal você saber: existem situações no dia a dia com o Excel que essa junção de PROC V com o escolher é sensacional. Eu canso de solucionar problemas no meu dia a dia utilizando essa união, tá bom? Então vamos lá, igual, PROC V, abro parênteses, sempre assim, né? A função vai me pedir o valor procurado, é o vendedor, mesma coisa, ponto e vírgula. Matriz tabela, gente, mesma coisa, vou selecionar lá embaixo até o fim, é onde eu vou ter a referência do meu vendedor e procurar os valores de vendas, ponto e vírgula. Agora vem o número índice coluna. Lembra que nós utilizamos o suporte de numeração ali na linha 30? Agora eu vou utilizar esse suporte também, mas de um outro jeito. Vou utilizar a função escolher e abro parênteses. A função escolher vale muito a pena ver um vídeo específico para entender como ela funciona direito. Essa função te pede uma referência inicial, uma numeração, tem que ser número, por exemplo, 10. E uma vez que você escolheu 10, você tem que escolher 10 referências depois. Para quando ele encontrar a posição 10, ele vai te entregar aquele resultado. Olha só que interessante. Vale a pena ver um vídeo específico somente da função escolher. Então, ao invés de eu digitar o número índice coluna ou então referenciar naquela linha suporte, eu faço o quê? Eu entrego essa referência índice, que nesse caso é a 2, não é isso? Como nesse caso vou ter um range de 1 a 13, que é o meu número de colunas, eu preciso começar uma contagem de 1 a 13, mas eu não tenho a coluna 1, pelo menos eu não tenho o número 1 ali, mas não importa, né? É mandatório que a sua primeira referência da função escolher seja numérico. Mas as próximas referências não. Eu dou ponto e vírgula, olha o que eu vou fazer. Vou abrir uma contagem a partir daqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Separando com ponto e vírgula, posso fechar parênteses, ponto e vírgula. Agora eu tenho que terminar a função PROC V, né? Eu entreguei a matriz, agora eu vou colocar zero para mostrar que é uma procura exata, fecho parênteses e olha o que acontece. Eu consigo realizar a busca do mesmo jeito. A diferença é que eu utilizei a função escolher e eu garanto para você que é uma função muito prática. Quando você entender o conceito dela, você não vai largar mais a função escolher. Mas tem uma questão importante: quando eu trabalho com fórmulas móveis, eu tenho que me preocupar com as referências. Então, eu vou pressionar F2 para enxergar as cores, isso facilita bastante, eu vou analisar minhas referências. A referência C32, ela pode descer linhas, mas não pode andar colunas. Então, uma, duas, três vezes o F4, referência mista com coluna fixa. Agora, esta referência aqui, vou aumentar para você ver, é a minha matriz lá embaixo, né? A matriz nunca pode mexer. Então, uma vez o F4, referência absoluta. Depois eu tenho o quê? A minha função a escolher. A função escolher eu tenho a primeira referência, que é a D30, é a mais importante, né? É a posição inicial. Essa posição inicial, ela pode andar colunas, mas não pode descer linhas. Então você tem que pressionar uma, duas vezes o F4. Assim ela fica com a referência mista, com linha fixa. Pode andar colunas, mas não pode descer linhas. E depois eu tenho todas essas referências aqui, que são o quê? A numeração do meu suporte. Que serão absolutas, uma vez o F4. Então, olha como fica a nossa fórmula. Ela fica maior né, do que o exemplo anterior, mas só está grande por causa da função escolher, que é muito simples. Né? Depois da primeira referência, você vai selecionar a quantidade ali que você precisa. Então ela é muito simples, vale a pena entender essa função. Agora aqui, eu criei a minha PROC V com suporte da função escolher. E fixei corretamente todas as células, eu posso dar o ENTER e posso colar tranquilamente para todas as outras células, em qualquer posição. E sei que não vai ter erro na transposição de dados da minha PROC V. Então esse é o nosso vídeo de hoje, PROC V com função escolher. Espero que você tenha gostado. Se inscreva no canal, curta o vídeo, ajuda muito a crescer. Um abraço, sucesso e até o próximo vídeo.